Fala, galera, impressionante. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma dica muito top para vocês saberem para onde o seu inimigo vai no Gulag. Se ele vai para esquerda ou se ele vai para direita. Aí você vai saber se você quer ir de frente com ele ou se você quer pegar ele pelas costas. É muito boa essa dica. Não é 100% de certeza que ela vai funcionar todas as vezes, mas a maioria das vezes que eu fiz ela funcionou. Então, pode ser que às vezes dá errado, mas aí você anda pelo, pelo gulag lá e acha o cara. Mas isso aqui, olha, vamos dizer assim: que 90% das vezes é, vai dar certo. Então, é isso daqui. Eu vou mostrar para vocês os vídeos que eu gravei. Isso aqui eu tirei da live as partes do gulag que eu fui analisando, eu fui analisando isso em várias partidas para poder trazer o vídeo para ver se realmente dava certo. Então eu gravei esse daqui, eu tirei um pedaço da live do gulag e vou mostrar aqui para vocês. Então vai aparecer a Facecam lá da que tá na hora da live, né? E eu vou falar aqui pra vocês, minha voz vai ficar aqui só para aparecer o vídeo. Bom, quando a gente está no gulag, a gente consegue ver o nosso inimigo lá do outro lado. Ele fica aparecendo com aquela borda vermelha para gente. E se o cara se mexer para a esquerda, se mexer para direita, se ele agachar, se ele levantar, a gente consegue ver. Isso daí é um recurso que o COD dá, não só para ficar bonitinho, para gente olhar o cara lá e falar ah, que legal o cara lá. Não. a gente, Isso aqui a gente tem que usar a nosso favor. Então, a maioria das vezes o que, que eu fiz? Eu analisei. Se o cara virar para a esquerda. Ele geralmente vai andar para a esquerda assim que a buzina tocar e você ser liberado para andar. Se o cara virar para a direita, ele vai andar para a direita e aí você vai pegar o cara. Por exemplo, o cara foi para a direita e aí você vai para a direita também e você já sabe que o cara vai para direita. Por quê? Porque ele virou para lá. Aí se o cara virou para esquerda e você quer ir logo de frente com ele para poder matar logo, vai para a esquerda e dá, topa de frente com ele. É isso daí. Se o cara virar para um lado, geralmente, 90% das vezes, ele vai para aquele lado que ele está virado. Nessas partes aí que eu peguei, foi o que eu fiz isso daí. Eu fiz esse teste. A hora que o cara virou para esquerda, eu falei, ele vai para esquerda, aí eu só ia lá e esperava. Ele virou para direita? Você tem que ficar olhando o bonequinho dele, ele virou um pouquinho lá pra direita, assim, quer dizer que ele tem a intenção de ir para a direita. Então você vai lá e só espera e pega o cara totalmente desprevenido, porque ele não sabe para onde você vai. Ele tá dando um chute que você vai ali para aquele lado, ele tá olhando lá e você já tá esperando. Então você tem uma vantagem. Então você usa esse recurso que o COD dá de ver o, o boneco ali. A partir do momento que tô com a buzina, você não consegue mais ver o inimigo. Então é esse momento aí que você sabe. Que ele vai para um lado ou para outro, e aí você vai ter total vantagem em cima do lag do cara. Isso aqui é uma dica muito top, galera. Uma dica impressionante. E também você pode enganar o seu, o seu oponente. Se você sabe que ele vai para esquerda, se você não quer topar de frente com ele, vai para direita e pega ele pelas costas. Mas lembrando. Que o gulag é pequeno e é muito rápido. Então, o elemento surpresa é saber que o cara está indo pela esquerda e você vai pegar ele lá, ou pela direita e você, e você vai pegar ele lá. Então, talvez seja bom você ir logo de frente com o cara e você saber que ele está saindo ali naquele ponto e já pegar ele. Outra coisa, é, o seu inimigo também tá te vendo. Ele sabe que o seu boneco está virando para a esquerda ou para direita. Então, você pode enganar ele. Você pode virar para direita e, na hora que tocar a buzina, você vira o seu boneco para esquerda e corre pra lá. Você pode enganar ele, porque se ele descobrir esse vídeo aqui, esse vídeo vai bombar, vai ficar muito impressionante no YouTube. E aí todo mundo vai saber dessa dica. Então você pode enganar. Vira pra direita, corre pra esquerda, entendeu? Nesse esquema assim. Bom, quase todas as vezes que eu testei isso daqui funcionou. Era uma ou outra que o cara não ia pro lado certo, mas assim, é bem pouco. O cara geralmente ele já vira pro lado que ele quer virar, por quê? Porque a hora que soltar a buzina ele já vai correr. Ele quer desespero, ele quer ir logo. Então. Muitas e muitas vezes, 90% ou até um pouco mais, funciona. 90% das vezes funciona. Então é só você fazer esse teste aí, vai no gulag, você vai ter mais chance de ganhar o Gulag. é lógico, você tem que treinar sua mira e tal. Mas o lado que o cara vai, você já vai saber. Então eu já tem uma boa vantagem nisso. Vídeo rapidinho aqui só pra explicar isso, galera. Então, me fala aí nos comentários o que você achou dessa dica. Se você já sabia disso aqui, se você já viu em outro lugar, me fala aí nos comentários que eu quero saber. Então, se você gostou do vídeo, já deixa o like e se inscreve no canal. Falou pra vocês, até o próximo vídeo.